minhas joias, minhas queridas crocheteiras e meus queridos crocheteiros, tudo bem com vocês? Para você que está chegando agora no canal pela primeira vez, sejam muito bem-vindos. Eu sou o professor Ned Guzman, esse é o seu canal de crochê. Para você que já me segue há muito tempo, ó, um beijo e muito obrigado pela companhia. Aproveita que está chegando agora, se inscreve no canal se ainda não é inscrita, deixa aquele gostei e o mais importante, ativa esse sininho que tem aqui embaixo para não ficar por fora de nenhum vídeo, para receber notificações de todas as peças que eu colocar, tá bom? Então faz o seguinte, pega agulha e linha que já vai começar mais uma aula. Fala minhas joias, na aula de hoje nós vamos fazer juntos essa linda blusa ciganinha em ponto abacaxi, tamanho G e tamanho GG, para você que estava pedindo. É uma blusa muito fácil de fazer, tenho certeza que você vai gostar. Foi feita com o novo fio da Círculo, que está fazendo o maior sucesso entre as crocheteiras, que é o fio Lisa, e o melhor, ela é muito econômica, eu tenho certeza que você vai gostar. Anote a seguir aí a lista de materiais. Para a aula de hoje, nós vamos precisar de dois novelos do fio Lisa Moda da Círculo. Esse é um lançamento aí que está fazendo maior sucesso. Esse fio, ele é 100% polipropileno, ele vem 500 metros, o novelo contém 156 gramas e o tex é 312. Essa cor que eu vou usar é a cor 4484. Nós vamos precisar de dois novelos. Eu vou trabalhar com agulha número 3 milímetros e vou precisar de uma tesoura para cortes e arremates dos fios. E na aula de hoje eu vou usar aí uma etiqueta de cetim para personalizar minha peça. Essa etiqueta foi confeccionada pela Etiquetas Pandiá. Aqui na descrição do vídeo tem o link onde você vai entrar e aí encomendar as tuas etiquetas. Todos os produtos Círculo usados nesse vídeo você encontra aí em todos os armarinhos do Brasil e também nas lojas online. Essa blusa que nós vamos confeccionar, ela veste o tamanho G e também veste o tamanho GG, a pedidos aí das meninas que estavam pedindo para fazer blusa com tamanhos maiores. Mas no decorrer do vídeo, já no início, na confecção dos elos, eu vou dar dica para vocês de quanto que você vai fazer para confeccionar também a tua blusa no tamanho P e o tamanho M. Nós vamos começar fazendo elos, sendo que um elo com dois pontos altos e um outro elo com três. Eu lacei o fio, dei o primeiro nozinho, subo uma, duas, três correntinhas, lacei o fio. Na primeira correntinha eu faço um ponto alto. Teoricamente aqui nós temos dois pontos altos, porque as três correntinhas significa um ponto alto mais um ponto alto, dois. Em cima da cabeça do ponto, você vai ver que sobrou aqui, ó, duas alcinhas quando nós fechamos os dois pontos. Nós vamos trabalhar dentro dessas duas alcinhas. Eu subo uma, duas, três correntinhas, lacei o fio, vou nos dois fios que eu falei para vocês, pego os dois, puxo o fio, tiro duas laçadas e deixo na agulha. Lacei novamente, vou no mesmo espaço, puxei, tiro duas laçadas, eu tenho aqui três pontos na agulha, eu laço e puxo todos de uma vez. Quando nós puxamos todo de uma vez, ficou aqui três laçadas, ou seja, três perninhas, que foi quando nós fechamos juntos. É dentro desses três pontos que nós vamos repetir o começo. Então, eu faço uma, duas, três correntinhas, pego as três alcinhas e faço um ponto alto. Em cima dos dois pontos, nós vamos repetir o de três. Uma, duas, três correntinhas, lacei o fio, pego as duas alcinhas dos dois pontos altos, tiro dois, deixo na agulha. Lacei novamente, tiro dois, deixo na agulha, tenho três, laço e tiro todos. E nós vamos repetir dessa forma, com dois pontos altos,
3 fechados juntos. 2 pontos altos, 3 fechados juntos. Para o tamanho G e GG, que é o que nós vamos confeccionar, você vai fazer 64 repetições. Para o tamanho P e M, você vai diminuir 8 elos e vai fazer com 56. Um detalhe muito importante é você tomar cuidado, porque não podemos nem repetir o de 3 fechados juntos, nem a repetição de 2 pontos altos, porque nós vamos precisar, na volta da confecção da peça, trabalhar sempre no elo de 2 pontos altos, deixando o espaço, o de 3. E eu vou seguir fazendo. Aqui eu terminei com 3. Em cima do de 3, eu vou fazer os 2 pontos altos. Subo 1, 2, 3 correntinhas. Nós sempre vamos começar com 3 correntinhas. E não vamos virar o trabalho, tá, gente? Eu venho nas 3 alcinhas dos 3 pontos e faço apenas um ponto alto. Em cima do de 2, eu faço 3. 1, 2, 3 correntinhas, sempre começando com 3 correntinhas. Pego as 2 alcinhas, tiro 2, deixo na agulha, dou uma laçada, pego as 2 alcinhas, tiro 2, deixo na agulha, laço e passo tudo. Eu vou fazer as 64 repetições e volto para mostrar o próximo passo para vocês. Eu vou observar que eu encerrei com o grupo de 3 pontos altos, fechados juntos. Eu vou fechar esse cordão lá no primeiro elo, tendo cuidado para não fechar torcido. Então, você vai ajustando. Cheguei no começo, eu entro aqui no meio dos dois e fecho com um ponto baixíssimo. Fechei com um ponto baixíssimo, nós fechamos no de 2, e aí você vai observar que ficou intercalado do mesmo jeito. Olha só, com 3 fechados juntos, com 2, com 3 fechados juntos, que foi onde nós encerramos, e com 2, que foi onde nós começamos. Agora nós vamos trabalhar o ponto fantasia dentro dos elos de apenas 2 pontos altos. Eu vou subir 1, 2, 3 correntinhas, lacei o fio e vou trabalhar aqui 3 pontos fechados juntos novamente. 1, mais 1, 2, com as 3 correntinhas eu tenho 3 na agulha, lacei e tiro todos de uma vez. Faço 6 correntinhas de separação. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Lacei o fio no mesmo elo. Eu trabalho mais 3 fechados juntos. 1, 2 e 3 pontos. Você vai observar que agora tem 4 na agulha. Por que 4? 1 é da correntinha e 3 dos pontos altos. Eu laço e tiro todos de uma vez. Aqui nós fizemos um leque de 3 pontos fechados juntos, 6 correntinhas e 3 pontos fechados juntos. Eu vou fazer aqui separando 2 correntinhas, 1 e 2. Lacei o fio, eu vou pular o grupo de 3 pontos e vou trabalhar a mesma coisa no de 2. 1 ponto alto pela metade, 2 e 3. Fechei todos de uma vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. No mesmo espaço, mais um grupo de 3 pontos fechados juntos. 2 e 3. Fizemos aí mais um elo com 6 correntinhas de separação. E vou seguir fazendo esse trabalho em toda a gola. 1, 2 correntinhas, pulei o de os 3 pontos, vou no espaço de 2 e faço novamente. 1, 2, 3. Fecho todos juntos. 1, 2, 3, 4, 5,
seis correntinhas no mesmo espaço, meio ponto, mais meio ponto, mais meio ponto, lacei, tiro todos de uma vez e vou seguir fazendo dessa forma e já volto para mostrar o próximo passo. Cheguei no final da carreira, vou tomar cuidado para não fechar torcido. Ficou dessa forma. E aqui nós chegamos no último leque. Apenas eu vou fazer duas correntinhas, fecho na terceira correntinha lá no topo, com um ponto baixíssimo. E essa carreira nós vamos fazer apenas leques, sendo que os leques não é mais de pontos fechados juntos. Agora nós vamos fazer o leque de dois pontos altos normais. Eu venho aqui para o meio e caminho um ponto baixíssimo, uma correntinha e mais um ponto baixíssimo. E aí é que nós vamos trabalhar os leques de dois pontos altos. Subo uma, duas, três correntinhas, um ponto alto. Onde nós tínhamos seis de separação, nós vamos fazer apenas três. Uma, duas, três correntinhas de separação, dois pontos altos. Um e dois. Duas correntinhas de separação, leque sobre leque. Um ponto alto. Dois. Três correntinhas e dois pontos altos. E dessa forma nós vamos fazer em toda a volta um leque de dois pontos altos com três correntinhas e duas correntinhas de separação e eu volto para o próximo passo. Cheguei no final da carreira, fiz as duas correntinhas e vou encerrar com um ponto baixíssimo. Nessa etapa agora, nessa terceira carreira, nós já vamos dividir aqui agora leque e abacaxi. Eu vou começar no primeiro leque, faço um baixíssimo e vou repetir leque sobre leque. Subo uma, duas, três correntinhas e mais um ponto alto. Três correntinhas de separação e dois pontos altos. Um e dois. Aqui nós fizemos leque sobre leque. Eu continuo com duas correntinhas. E no próximo leque eu vou trabalhar nove pontos altos. Um, dois, três, deixa eu voltar, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Duas correntinhas no próximo leque sobre leque. Um ponto alto, dois pontos altos. Três correntinhas, um ponto alto, dois pontos altos. E nós vamos intercalar dessa forma em toda a volta, fazendo um leque no próximo nove pontos altos. Um leque, nove pontos altos, eu vou fazer em toda a volta e já volto para a próxima etapa. Cheguei no final da carreira, olha só como ficou, como eu disse para vocês, alternando aí um leque com nove pontos altos, o outro leque normal. Finalizamos a carreira com o leque, duas correntinhas e um ponto baixíssimo na terceira correntinha para fechar. Nessa etapa, o que vai mudar é que nos nove pontos altos nós faremos ponto sobre ponto com uma correntinha de separação e essa é a única mudança nessa carreira. Um ponto baixíssimo também no próximo ponto, um ponto baixíssimo no meio do leque. Uma, duas, três correntinhas e um ponto alto para iniciar a carreira. Três correntinhas de separação. No mesmo espaço, um ponto alto e mais dois pontos altos, fizemos leque sobre leque. Nós vamos continuar com duas correntinhas, uma, duas de separação,
No primeiro ponto alto, ponto sobre ponto. Uma correntinha no próximo ponto, ponto sobre ponto. Dois, uma correntinha. Três pontos, uma correntinha. Quatro, uma correntinha. Cinco, uma correntinha. Seis pontos altos, uma correntinha. Sete pontos altos, uma correntinha. 8, uma correntinha, 9 pontos altos. Nós tínhamos 9 pontos embaixo, ficamos com 9 pontos em cima com uma correntinha de separação. Continuo com duas correntinhas, leque sobre leque. Um ponto alto, 2. Uma, duas, três correntinhas no meio do leque e mais dois pontos altos. Fizemos leque sobre leque. Faço duas correntinhas de separação e vou repetir o mesmo processo em toda a volta, fazendo um ponto alto, uma correntinha, e assim eu volto para fazermos a próxima carreira. Chegamos ao final de mais uma carreira. Olha só como vai ficando. Vou novamente encerrar. Nas próximas carreiras, pessoal, eu já vou voltar no meio do leque. Vocês já sabem que todas as vezes que chegar no final da carreira, nós vamos encerrar com um ponto baixíssimo. Vamos fazer um ponto baixíssimo no próximo ponto. E também um ponto baixíssimo no meio do leque. Então, decora essa etapa aí, que todas as vezes que encerrarmos a carreira vai ser dessa forma. Para o vídeo não ficar longo, eu já vou voltar no final da carreira, já no lugar da gente subir a próxima. Aqui eu vou subir uma, duas, três correntinhas e mais um ponto alto. Três correntinhas de separação, dois pontos altos, formando assim leque sobre leque. Agora nós vamos começar a desenhar o abacaxi. Eu vou continuar aqui com duas correntinhas ainda. Uma, duas correntinhas, lacei o fio. Eu venho no intervalo entre um ponto alto e outro e farei aqui três pontos fechados juntos. Puxei, tiro dois, deixo na agulha. Lacei, puxei, tiro dois, deixo na agulha. Lacei, puxei, tiro dois, deixo na agulha, tiro todos de uma vez. Uma correntinha apenas de separação. Vou no outro ponto, entre um ponto e outro, meio ponto, lacei o fio, faço metade do ponto, lacei o fio, faço metade do ponto, tiro todos de uma vez. Uma correntinha de separação. Vou no próximo espaço. Um ponto pela metade, tiro dois, deixo na agulha, tiro dois, deixo na agulha, fecho todos. Eu já tenho três grupos, uma correntinha de separação. E eu vou fazer dessa forma em todos os espaços. Terminei de fazer os grupos, nós ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito grupos de três pontos altos fechados juntos. Aqui eu faço uma, duas correntinhas, leque sobre leque, um ponto alto e dois. Três correntinhas de separação, um ponto alto e dois pontos altos. Duas correntinhas, eu já vou no próximo abacaxi. E trabalho da mesma forma, um ponto meio, dois e três. Fecho todos, uma correntinha de separação. E assim eu vou repetir esse processo em toda a volta. Cheguei no final da carreira, pessoal, ficou dessa forma. E como nós combinamos, eu já finalizei a carreira, já fui com ponto baixíssimo até o meio. E vou reiniciar o leque. Três correntinhas, já tinha feito uma, duas, três e um ponto alto.
Continuo com três correntinhas no meio do leque, mais dois pontos altos, um e dois. Agora eu não faço mais duas correntinhas e sim também três. Uma, duas, três. Nessa carreira, todas as correntinhas serão de três correntinhas. Fiz três, venho aqui entre um grupinho e outro, entre uma pipoquinha e outra, um ponto baixo. Três correntinhas, vou na próxima, um ponto baixo. Três correntinhas, vou no próximo espaço, um ponto baixo. Três correntinhas, no próximo espaço, um ponto baixo. Três correntinhas, no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, um ponto baixo. Uma, duas, três e um ponto baixo. Nós vamos ficar aqui nessa parte com uma, duas, três, quatro, cinco e seis argolinhas de três correntinhas. Faço três correntinhas de separação, leque sobre leque. Um ponto alto, dois. Três correntinhas, um ponto alto, mais um, dois. Uma, duas, três correntinhas e vou repetir o mesmo processo em todos os abacaxis e volto na próxima etapa. Finalizei mais uma etapa, mais uma carreira está ficando dessa forma. Mais uma vez eu já encerrei a carreira e já fiz o ponto baixíssimo. Subo três correntinhas, leque sobre leque nessa fase, tudo igual. Dois pontos altos, três correntinhas e mais dois pontos altos. Um, deixa eu voltar que desmanchou. Um ponto alto, mais um ponto alto, dois. Eu continuo com três correntinhas. Uma, duas, três. E dessa vez o ponto baixo será em cima das argolinhas. Então eu venho na primeira argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Na próxima, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Na próxima, um ponto baixo. Uma, duas, três. Na próxima, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas e um ponto baixo. Na última correntinha, nessa fase, nós vamos ficar com uma, duas, três, quatro e cinco argolinhas. E a gente já começa a ver aí o abacaxi se formando. Eu vou seguir com três correntinhas, leque sobre leque. Um ponto alto, dois, três correntinhas, dois pontos altos, um e dois. E continuo o mesmo trabalho. Três correntinhas, ponto baixo na primeira argolinha. Vou circular toda a pala, toda a volta, fazendo o mesmo trabalho e volto na próxima carreira. Cheguei, pessoal, no final de mais uma carreira. Olha como já está ficando já também o abacaxi. Já me adiantei aqui para não ficar muito longo o vídeo, já encerrei com umas três correntinhas. Aqui eu já fiz o leque e essa etapa agora, a única coisa que muda é a quantidade de correntinhas na separação entre o abacaxi e o leque. Antes nós estávamos fazendo com três, agora nós vamos fazer com quatro correntinhas aqui. E no meio do leque continua com três. Eu fiz já o primeiro leque da carreira, quatro correntinhas, duas, três, quatro e argolinha sobre argolinha. Um ponto baixo na primeira, uma, duas, três. Um ponto baixo na próxima, uma, duas, três. Um ponto baixo na próxima. Uma, duas, três, um ponto baixo na próxima. Uma, duas, três, um ponto baixo na próxima.
Nessa carreira, nós ficaremos com uma, duas, três e quatro argolinhas. Eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas, leque sobre leque. Um ponto alto, dois, três correntinhas no meio do leque, um ponto alto e dois. Quatro correntinhas de separação e vou repetir pontos baixos em todos os abacaxis com a argolinha de três correntinhas e eu volto para a próxima carreira. Cheguei no final de mais uma carreira, mostrando para vocês como está ficando. E vamos para mais uma etapa, vamos para mais uma carreira. Aqui eu cheguei no final, fazer a última argolinha. Uma, duas, três, quatro correntinhas e vou finalizar a carreira, como todas as outras, com um ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo no próximo ponto. E ponto baixíssimo no meio do leque. Essa próxima carreira é praticamente igual a todas as outras. Apenas nós vamos fazer no meio de cada leque, ao invés de dois grupos de dois pontos altos, nós faremos três. Eu subo uma, duas, três correntinhas e um ponto alto. Aqui eu já tenho o primeiro grupo. Uma, duas, três correntinhas no mesmo espaço, dois pontos altos. Um e dois. Eu já tenho o segundo grupo, ou seja, um leque, já temos aqui três correntinhas novamente e mais dois pontos altos. Um e dois. Fizemos aqui um leque triplo. Em todas as carreiras, em todos os lugares que tiver leque sobre leque, nós faremos aí um leque triplo com três grupos de dois pontos altos. Continuo aqui com quatro correntinhas. Uma, duas, três e quatro. Vou na argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, um ponto baixo. Nessa etapa, no abacaxi, nós teremos uma, duas e três argolinhas. Continuo aqui com quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Em cima do leque, nós faremos um leque triplo. Um ponto alto e dois pontos altos. Três correntinhas, um ponto alto, dois pontos altos, três correntinhas, um ponto alto, mais um ponto alto. Nós temos aqui novamente um leque triplo e eu vou seguir fazendo o mesmo processo em toda a volta. Uma, duas, três, quatro correntinhas, na primeira argolinha do abacaxi, um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo. E eu sigo em toda a volta e eu já volto com vocês. Cheguei no final dessa carreira, vamos partir para a próxima. Já finalizei com um ponto baixíssimo. Mais um ponto baixíssimo no próximo ponto. E um ponto baixíssimo no meio do leque. Nessa etapa, você vai observar que nós temos dois espaços. Um espaço aqui e o outro espaço aqui. Nós faremos um leque desse lado e faremos um leque desse lado. Então, aqui eu vou subir uma, duas, três correntinhas e um ponto alto. Na sequência, três correntinhas no mesmo lugar, um e dois pontos altos. Nós já temos aí o primeiro leque. Três correntinhas de separação,
No outro espaço, eu também faço um leque. Um ponto alto, dois, três correntinhas, uma, duas, três, e mais dois. Um e dois. É a única coisa de diferente que nós vamos fazer nessa carreira. Então, nós ficamos aí com dois leques. Continuo com quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Na argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Nessa fase do abacaxi, nós ficaremos com apenas duas argolinhas. Faço quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro. No primeiro espaço eu faço um leque, um ponto alto e dois. Uma, duas, três correntinhas, um ponto alto, dois pontos altos, nós já temos o primeiro leque. Três correntinhas de separação, no outro espaço um ponto alto. Dois pontos altos, três correntinhas, um ponto alto e dois pontos altos. Nós já temos aqui o segundo leque e eu vou fazer a mesma coisa. Quatro correntinhas, prendo na primeira argolinha e sigo fazendo em toda a volta, que vai ficar dessa forma o trabalho. Cheguei no final de mais uma carreira, olha só como tá ficando. Se por acaso você achar que ela está ficando babadado, não tem problema. Depois que a gente dividir as cavas e descer a blusa, ela vai se arrumar. Então nós vamos agora partir para mais uma etapa, para mais uma carreira. Nessa fase eu farei leque sobre leque. Farei um leque triplo no meio e depois leque sobre leque. Já fechei com ponto baixíssimo, um ponto baixíssimo no meio do leque. E vamos iniciar. Uma, duas, três correntinhas e um ponto alto, ficando com dois. Uma, duas, três correntinhas, mais dois pontos altos. Um e dois. Fizemos aqui leque sobre leque, três correntinhas. Aqui no meio eu vou fazer um leque triplo, então eu faço um ponto alto, dois pontos altos, uma, duas, três correntinhas, mais dois pontos altos, um e dois, uma, duas, três correntinhas, um ponto alto e dois. Fizemos aí um leque triplo no meio, três correntinhas e sigo fazendo leque sobre leque. Um e dois. Uma, duas, três correntinhas, um ponto alto e dois. E vai ficar dessa forma. Nós teremos nessa etapa leque sobre leque, um, dois, três grupos de dois pontos altos, fazendo um leque triplo e leque sobre leque. Continuo com quatro correntinhas, uma, duas, três e quatro. Argolinha primeira, um ponto baixo, três correntinhas. E um ponto baixo na segunda argolinha. Nós ficaremos agora com apenas uma argolinha. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vamos fazer mais outro grupo. Partimos para cá. No primeiro leque, leque sobre leque. Um, dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Um ponto alto. Dois pontos altos. Já fiz o leque sobre o leque. Três correntinhas. No meio eu faço um leque triplo. Um ponto alto. Dois.
três correntinhas, um ponto alto, dois, três correntinhas, um ponto alto e dois. Ficou assim. Uma, duas, três correntinhas, leque sobre leque, um ponto alto, dois. Uma, duas, três correntinhas, um ponto alto, dois, e sigo fazendo dessa forma em toda a volta. Agora eu vou fazer quatro correntinhas, ponto baixo na argolinha, e eu já volto para a próxima etapa. Chegamos no final da carreira e ficou dessa forma. Nessa etapa agora, eu já arrematei aqui e já conduzi com ponto baixíssimo. Nós teremos quatro leques, ou seja, leque sobre leque. No primeiro espaço, eu pulo esse espaço no primeiro do leque triplo, mais um leque. No segundo do leque triplo, mais um leque. E leque sobre leque. Vamos lá. Eu subo três correntinhas. Já tinha feito uma. Mais um ponto alto, eu já tenho dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, dois pontos altos. Um e dois. Fizemos o primeiro leque, ou seja, leque sobre leque. Faço uma, duas, três correntinhas, no primeiro espaço do leque triplo, pulo essa correntinha, venho aqui, um ponto alto e dois. Uma, duas, três correntinhas, no mesmo espaço, um ponto alto e dois. Fizemos o segundo leque. Uma, duas, três correntinhas, no próximo espaço, um ponto alto, dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, no mesmo espaço, um ponto alto e dois pontos altos. Temos aí o terceiro leque. Uma, duas, três correntinhas, vou no próximo leque, um ponto alto, dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, no mesmo espaço, um ponto alto e dois pontos altos. Assim nós ficamos com quatro leques. Um, dois, três e quatro. Eu faço agora quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. No meio do abacaxi, na única argolinha que tem, eu faço um ponto baixo apenas, quatro correntinhas novamente e recomeço tudo fazendo os quatro leques. Um, dois pontos altos, uma, duas, três correntinhas, dois pontos altos. Um e dois. A única coisa que vai mudar é que nós vamos fazer dois leques a mais aqui no meio e nós vamos fazer isso em toda a volta. Eu faço mais três correntinhas, vou aqui no meio, um ponto alto, dois, uma, duas, três correntinhas, um ponto alto, mais um ponto alto. E assim eu vou fazer em toda a volta e já volto para a próxima etapa. Chegamos ao final de mais uma carreira. Aqui eu já fiz quatro correntinhas, um ponto baixo no meio do abacaxi, uma, duas, três, quatro correntinhas. Encerramos a carreira com um ponto baixíssimo, um ponto baixíssimo no próximo ponto alto, um ponto baixíssimo no meio do leque. Ficou dessa forma. Nós vamos agora para a etapa que a gente vai fechar esse abacaxi.
O que eu vou fazer é leque sobre leque. Uma, duas, três correntinhas, um ponto alto, três correntinhas e dois pontos altos. Um e dois. Fizemos leque sobre o leque de base. Uma, duas, três correntinhas, um leque sobre o próximo leque. Um ponto alto, dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, dois pontos altos. Um e dois. Fizemos mais um leque. Uma, duas, três correntinhas. No próximo leque, um ponto alto, dois pontos altos. Três correntinhas e dois pontos altos. Um e dois. Nós já temos aí três leques. Uma, duas, três correntinhas. Vou no próximo leque e faço mais um leque sobre leque. Dois pontos altos, três correntinhas e mais dois pontos altos. O que muda agora? Eu não faço mais correntinhas para passar de um leque para o outro. Eu dou duas voltas na agulha. Em cima do ponto baixo que está no meio do abacaxi, faço um ponto alto duplo, tiro de três vezes. Ficou dessa forma, laço o fio, já vou no próximo leque, faço leque sobre leque, dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos. E dessa forma, eu vou seguir fazendo em toda a volta, leque sobre leque, chegando no meio do abacaxi, eu faço esse ponto alto duplo e faço esse trabalho em toda a volta. Ok, pessoal, fechamos todos os abacaxis. Vocês podem ver que já ficou retinho. O que nós vamos fazer agora são duas carreiras apenas de leque sobre leque. Depois dessas duas carreiras, nós vamos dividir manga e corpo e assim fechar as cavas para poder descer o corpo da blusa. Aqui eu venho, faço um baixíssimo, mais um baixíssimo no leque e vou repetir leque sobre leque. Um ponto alto, perdão, três correntinhas, mais um ponto alto, três correntinhas e dois pontos altos. Fizemos o primeiro leque, leque sobre leque, três correntinhas, no próximo leque sobre leque, um ponto alto, dois, três correntinhas, um ponto alto e dois, três correntinhas, no próximo leque, um ponto alto, dois pontos altos, três correntinhas, um ponto alto, dois pontos altos. Já estamos no terceiro leque, três correntinhas novamente, vou no próximo leque, um ponto alto, dois pontos altos, três correntinhas, um ponto alto, dois pontos altos. Chegamos na parte que dividimos o abacaxi, onde tem o ponto duplo. Eu sigo fazendo a mesma coisa, uma, duas, três correntinhas, leque sobre leque, um ponto alto, dois pontos altos, três correntinhas, um ponto alto e dois pontos altos. Em toda a carreira, todas as correntinhas serão de três pontos, ou seja, leque com três correntinhas no meio e com três correntinhas de separação. Chegamos no final da carreira, nós vamos fazer ponto baixíssimo até o meio do leque e vamos fazer mais uma carreira de leque sobre leque. Como é a mesma repetição, eu vou voltar já com essas duas carreiras prontas para a gente fazer a divisão. Olha só, pessoal, depois da parte que eu falei para vocês, eu fiz aí
as duas carreiras de leques, ou seja, depois do ponto duplo, duas carreiras, e agora nós vamos dividir manga, cava e o corpo da blusa. Vamos observar aqui a parte que nós paramos, encerramos a carreira, um ponto baixíssimo e eu vou um baixíssimo no meio do leque. Você vai seguir esse desenho aqui, de onde nós paramos, em forma de cálice. Você vai observar da direita para a esquerda, no sentido de onde a gente vai trabalhar o crochê, é o primeiro lado do cálice. Aqui eu vou colocar aqui o marcador só para saber que é o início. Esse leque vai ser o leque da emenda. Então, a partir do leque da emenda, onde está o ganchinho, eu vou contar 14 leques. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. No 15º, eu coloco o ganchinho. Ou seja, olha só, nós começamos na primeira carreira do desenho do cálice, contamos 14 e finalizamos na última carreira do cálice. Ou seja, para a cava, nós teremos 1, 2, 3 e 4 desenhos em forma de cálice. Entre um e o outro, nós teremos aí no meio três abacaxis. Se você está fazendo um tamanho P e o tamanho M, vai diminuir um abacaxi e vai diminuir um cálice. Você vai fechar nesses três, deixando dois abacaxis no meio. Aí o que eu faço agora? Eu vou dobrar aqui e vou tirar um dos marcadores e vou deixar só um, porque eu vou unir um no outro aqui para marcar o lugar onde eu vou emendar. Ok, marquei aqui. Aí nós vamos dobrar assim, direitinho, e nós vamos marcar lá do outro lado da mesma forma. Agora eu vou contar a parte do corpo. A partir do ganchinho, eu não conto o do gancho. Eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Eu vou marcar agora. Você vai observar que o 16 está aqui. E aqui começou o desenho do cálice novamente. Eu venho com o ganchinho, marco nesse aqui, e aí nós teremos entre um gancho e outro 16 leques, não contando com o que está marcado. Aí eu volto para cá, olha só. Eu tenho novamente o desenho do leque. E vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O 15º é o final do desenho do leque. Eu dobro junto com o ganchinho, abro ele e prendo os dois. E aí nós teremos a divisão da seguinte forma. Olha só, deixa eu virar para esse lado aqui para a gente entender. Ok. Os dois leques que está o gancho, aí eu tenho 14 leques na volta da manga. Eu tenho 16 de um lado, 16 do outro, na parte do corpo. Tenho os dois que está marcado com o ganchinho e tenho mais 14 aqui. A minha sugestão para você que está fazendo tamanho P e M é você, ou você escolhe colocar mais para cava e menos para o corpo, ou deixar
o corpo com 16, porque aí ele fica mais soltinho e a manga vai ficar menor para o tamanho P. E agora nós vamos juntar e nós vamos unir aqui esses dois leques para formar assim o corpo. Eu vou só tirar aqui porque o fio ficou por baixo para não me atrapalhar. Eu vou voltar a marcar aqui para não perder e vou tirar o fio. Ok. Eu deixo o ganchinho para que eu não me atrapalhe e não perca aí o fio da meada. Aí eu venho aqui, ó, no meio do leque, vou fazer o baixíssimo aqui, vou fazer leque sobre leque. Três correntinhas, dois pontos altos, três correntinhas e coloco mais dois. Um e dois. Eu já tenho aqui o primeiro leque. Olha só onde ele está aqui. Eu faço três correntinhas, laço o fio e vou no leque do outro lado onde está o outro marcador. Aí nesse caso aqui eu já posso tirar o marcador e fazer o leque aqui. Puxar para cá para vocês perceberem. Olha só, fiz o leque nesse outro lado onde estava o marcador. Um ponto alto, dois. Uma, duas, três correntinhas e dois pontos altos. Um e dois. E aqui nós já fechamos a primeira manga, a primeira cava. Olha só, eu vou seguir agora. Eu vou colocar esse ganchinho aqui no primeiro leque para saber que aqui é o começo da carreira. Agora eu vou seguir fazendo leque sobre leque no corpo da blusa. Três correntinhas, vou no próximo, um ponto alto, dois, três correntinhas, um ponto alto e dois. Dessa forma, eu vou trabalhar em cima dos 16 leques, como a gente dividiu, e vou chegar aqui no ganchinho. Eu vou trabalhar e já volto para a gente emendar o outro lado. Agora que eu trabalhei os 16 leques do corpo, cheguei na parte da outra manga onde está marcado com o ganchinho. Eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, faço um leque sobre leque do lado de cá, um ponto alto, dois, três correntinhas e mais dois, um e dois. Faço três correntinhas, uma, duas, três, e trabalho no outro leque do outro lado do gancho. Aqui, um ponto alto, dois, três correntinhas, um ponto alto e dois. Fechamos a outra manga. Eu já posso tirar o marcador. Olha só, já ficou emendada aqui. E eu vou seguir trabalhando agora a parte de trás, os 16 leques. Uma, duas, três, e sigo fazendo leque sobre leque. Dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos. E assim eu vou fazer toda a carreira até chegar onde está o ganchinho, que é o início da carreira, e eu volto para dar instruções para vocês de como vamos seguir. Cheguei no final da carreira, vou fechar com o ponto baixíssimo. Vou com o ponto baixíssimo no próximo ponto e um ponto baixíssimo no meio do leque. Tiro o ganchinho que eu não preciso mais. E agora o que eu vou fazer é só circular toda a blusa fazendo leque
com três correntinhas de separação e três correntinhas entre um e outro. Subo uma, duas, três correntinhas no mesmo espaço, um ponto alto, formando dois. Três correntinhas mais dois pontos altos, um e dois. Três correntinhas, leque sobre leque. E dessa forma eu vou fazer em toda a volta. Volto no final da carreira mostrando para vocês e dizendo quantas carreiras nós vamos fazer até dá o comprimento necessário para essa blusa. Então segue aí fazendo só mais essa carreira de leque sobre leque. Terminei, pessoal, a segunda carreira. Olha só, já estamos aqui na segunda carreira. A partir de agora, nós vamos fazer esse mesmo trabalho apenas de leque, circulando toda a blusa, pelo total aí de 17 carreiras. Eu já fiz aqui duas, eu vou seguir fazendo por mais 15. Depois eu vou voltar mostrando para vocês aí a finalização da blusa, onde nós vamos fazer um bico. Olha só, pessoal, fiz aqui as 17 carreiras como nós combinamos. Aqui de onde nós fechamos a cava para o final da carreira tá dando 23 centímetros. Portanto, se você quiser mais comprida, vocês podem colocar aí até 20 carreiras, da preferência de vocês. Aqui no final agora nós vamos fazer um barrado, que esse barrado vai complementar aí o tamanho, ou seja, o comprimento da blusa. Nós vamos fazer um barrado simples aqui, porém vai ficar muito elegante. Eu vou manter aqui o leque no começo. Aqui eu já comecei o primeiro, três correntinhas no mesmo ponto. Eu faço dois pontos altos. Aqui eu tenho leque sobre leque. Mantenho as três correntinhas de separação. No próximo leque, eu vou fazer cinco pontos altos com duas correntinhas de separação. Então, eu venho, faço um ponto alto, duas correntinhas, mais um ponto alto, duas correntinhas, mais um ponto alto, duas correntinhas. Nós já temos três, mais um ponto alto, quatro pontos, duas correntinhas, mais um ponto alto. Nós temos aqui cinco pontos altos. Eu faço três correntinhas. No próximo leque, eu faço leque sobre leque, um ponto alto, dois, duas correntinhas, um ponto alto e dois. E nessa sequência, nós vamos fazer em toda a volta. Um leque, você faz leque sobre leque. No próximo leque, cinco pontos altos com duas correntinhas. Eu vou fazer em toda a volta e já volto para a segunda carreira do barrado. Dei toda a volta na peça, cheguei no final da carreira, ficou dessa forma. Nós vamos agora fechar com três correntinhas. Uma, duas, três. Vou na terceira correntinha, fecho com um ponto baixíssimo, um ponto baixíssimo no próximo ponto e um ponto baixíssimo no meio do leque. Aqui nós vamos fazer leque sobre leque sempre. Uma, duas, três correntinhas e um ponto alto. Já tenho dois pontos. Faço três correntinhas e mais dois pontos altos. Um e dois. Nós temos aqui leque sobre leque. Três correntinhas de separação. Vou aqui nessa parte onde nós fizemos cinco pontos. No primeiro espaço, um ponto baixo, três correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo, três correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo, três correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo. Nós ficamos com três argolas. Faço novamente três correntinhas, leque sobre leque. No próximo, um, dois,
três correntinhas e mais dois pontos altos. Um e dois. E sigo fazendo três correntinhas, vou no próximo abacaxi, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo, e vou repetir esse mesmo processo em toda a volta. Cheguei novamente no final da carreira, deixa eu mostrar para vocês como que tá ficando, olha só aqui o começo desse pequeno abacaxi, e agora nós vamos partir para a próxima carreira. Eu vou fechar novamente com um ponto baixíssimo. Nessa etapa, a única coisa que vai mudar é na parte do leque. Dois pontos baixíssimo e mais um. Aqui nesse leque, nós faremos três grupos de dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, um ponto alto. Três correntinhas, mais dois pontos altos. Um e dois. Três correntinhas, mais dois pontos altos. Um e dois. Fizemos aqui um leque triplo. Continuo com três correntinhas. Uma, duas, três. Vou para o abacaxi. Na primeira argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas. Na segunda, um ponto baixo. Três correntinhas. Na terceira, um ponto baixo. Nessa etapa, nós ficamos com duas argolinhas. Continuo com três correntinhas. No próximo leque, um leque triplo, ou seja, três grupos de dois pontos altos. Já fiz dois, três correntinhas, mais dois pontos altos. Um e dois. Três correntinhas, um ponto alto e dois pontos altos. Três correntinhas e eu vou já para o próximo abacaxi e vou repetir esse mesmo processo em toda a volta. Cheguei no final de mais uma carreira, olha só como que está ficando aqui em toda a volta. Vou encerrar da mesma forma com três correntinhas e um ponto baixíssimo na terceira correntinha, onde iniciamos a carreira. Nessa etapa, nós teremos um leque desse lado, nesse espaço, e um leque desse lado, no outro espaço. Venho no meio do leque, faço um baixíssimo, subo três correntinhas, um ponto alto. Três correntinhas, mais dois pontos altos. Um e dois. Fizemos o primeiro leque. Eu faço três correntinhas novamente, no outro espaço, um outro leque. Um ponto alto, dois, três correntinhas, opa, desmanchou, uma, duas, três, no mesmo espaço, dois pontos altos. Um e dois. E aí, nós ficamos com dois leques. Eu vou fazer agora quatro correntinhas. Uma, duas, três e quatro. Venho na primeira argolinha, faço um ponto baixo. Três correntinhas. Na segunda argolinha, um ponto baixo. Nessa etapa, nós ficaremos apenas com uma argola. E vou seguir quatro correntinhas. Duas, três, quatro. No primeiro espaço, um leque, um ponto alto, dois, três correntinhas, mais dois pontos altos, um e dois. Fizemos o primeiro leque, três correntinhas, um leque no segundo espaço, um ponto alto, dois, três correntinhas, um ponto alto e dois pontos altos. Fizemos aí o segundo leque. Eu faço novamente quatro correntinhas, três, quatro. No primeiro espaço da argolinha, um ponto baixo, três correntinhas. No segundo, um ponto baixo. E nós vamos fazer esse trabalho aqui
em toda a volta. Cheguei no final de mais uma carreira, já encerrei aqui com o ponto baixíssimo. Vou fazer mais um baixíssimo no próximo ponto. E nós já vamos aqui para a penúltima carreira. O que eu vou fazer aqui? Um leque no primeiro espaço, um leque no meio entre um e outro e um leque no próximo, ou seja, três leques. Subo uma, duas, três correntinhas, um ponto alto. Três correntinhas e mais dois pontos altos. Um e dois. Fiz o primeiro leque. Aqui no meio eu não vou fazer correntinha, eu vou direto no espaço, faço dois pontos altos, um e dois. Só aí eu faço três correntinhas e mais dois pontos altos, um e dois. Não faço correntinha novamente, vou no próximo leque e faço leque sobre leque, um ponto alto, dois, três correntinhas e mais dois pontos altos, um e dois. E aqui nós ficamos com três leques. Eu vou fazer quatro correntinhas, duas, três, quatro. No meio da argolinha do abacaxi, eu faço um ponto baixo. Novamente, quatro correntinhas. Vou já direto para o leque, leque sobre leque, um, dois pontos altos, três correntinhas e mais dois pontos altos, um e dois. Fiz o primeiro leque, laço o fio sem correntinha, entre um leque e outro eu faço mais um leque, um ponto alto, dois, três correntinhas e mais dois pontos altos, um e dois. Fiz o segundo leque, laço o fio sem correntinha, no próximo espaço, leque sobre leque, um ponto alto, dois, três correntinhas, um ponto alto e dois. Olha só, fizemos novamente três leques. Eu faço quatro correntinhas, prendo com um ponto baixo no meio do abacaxi e sigo fazendo aí esse mesmo trabalho em toda a volta e eu já volto para a gente fazer a última carreira. Cheguei no final da carreira novamente, olha só como ficou bem legal, ficou bonitinho. E aqui agora nós vamos partir para a última carreira. Eu já fechei aqui com ponto baixíssimo, já caminhei aqui com ponto baixíssimo até o meio do leque. Vou subir uma, duas, três correntinhas, marquei a terceira, faço mais duas, volto aqui na terceira e faço um ponto baixo, formando um picô. Na sequência, um ponto alto, duas correntinhas. No meio do ponto, eu faço um ponto baixo, formando mais um picô. Eu tenho dois, três pontos, duas correntinhas, um ponto baixo. Nós vamos fazer seis. Mais um ponto alto, duas correntinhas, um ponto baixo. Mais um ponto alto, duas correntinhas, um ponto baixo. Nós já temos aqui cinco pontos, deixa eu conferir, falta só mais um. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto baixo, formando um picô, ficou dessa forma. O que eu vou fazer? Duas correntinhas, uma, duas, no leque do meio eu prendo com um ponto baixo, ficou assim. Faço novamente uma, duas correntinhas, vou no próximo leque, trabalho seis pontos altos com picô. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto baixo. Mais um ponto alto,
duas correntinhas, um ponto baixo. Já temos dois pontos. Um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto baixo, nós temos três pontos altos. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto baixo. Nós já temos quatro pontos. Vamos fazer mais dois. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto baixo. E mais um ponto alto. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto baixo. Então, para cada topo de leques, nós faremos dois leques de picô. Agora aqui eu vou fazer uma, duas correntinhas apenas, e no mesmo ponto baixo que está no meio do abacaxi, eu faço mais um ponto baixo, ficando dessa forma. Faço novamente duas correntinhas e recomeço novamente aqui fazendo leque de ponto alto e picô. E aí nós vamos distribuir dessa forma. Para cada espaço de três leques, nós faremos esse trabalho aqui de dois leques com picô, fazendo seis pontos altos com picô. Prendemos no meio com ponto baixo com duas correntinhas. Depois eu faço duas correntinhas, mais um leque de picô, duas correntinhas e um ponto baixo no meio desse abacaxi. E assim eu vou fazer em toda a volta. Volto mostrando para vocês como vamos fazer também o biquinho de acabamento na gola da nossa blusa. Olha só, terminei o barrado, ficou bem legal, como eu falei para vocês, deu um charme bem especial à peça. Cheguei no final aqui, já arrematei, já cortei o fio e vou mostrar para vocês como que a gente faz com esse fio aqui de polipropileno. Eu venho para o avesso, vou puxar o fio aqui por baixo, vou trazer esse fio para o avesso. Eu vou conduzir ele até o pezinho dos pontos, então eu venho aqui por dentro, olha só, vou puxando. Nos próximos pontos eu vou dar um nozinho, puxei, passo o fio aqui para dar um nozinho, puxo um pouquinho, venho novamente nos próximos pontos, puxo ele novamente, vou cortar esse excesso, deixando uma pontinha desse jeito assim, e eu venho com isqueiro e vou queimar esse fio aqui. Ele vai ficar lá por dentro, eu vou unir e vou apertar, ele vai ficar colado aqui, não vai correr o risco de desmanchar a tua peça. Então, em todas as pontas de fios que sobrar, vocês vão fazer dessa forma. Olha só como ficou, como tá a nossa blusa, tá linda aqui com esse bico. E agora só resta fazermos aqui um acabamentozinho nessa parte do decote. Se você quiser deixar do jeito que está, pode deixar. Só que eu vou fazer aqui um biquinho para que se forme uma flor com esses cinco elementos que tem aqui. Olha só, tem uma folhinha desse lado, tem uma aqui duas, tem uma aqui três e tem uma aqui quatro. Nesse meio aqui, nós vamos fazer um grupinho de três pontos fechados juntos que vão se formar uma flor. Eu vou procurar o espaço onde eu prendi o fio no começo, que vai ficar mais ou menos em cima do ombro, e eu vou amarrar o fio aqui. Eu vou procurar aqui na parte do ombro, onde divide a manga, e aqui onde que eu vou prender? No meinho, no espaço da argolinha de dois duelo de dois pontos altos. Não essa parte que tem três, aqui no meio da flor. Eu vou prender o fio aqui, bem justinho, com dois nozinhos. Se você preferir, pode fazer até três, tá? Amarrei uma vez, amarrei uma segunda bem apertado, ele não vai desmanchar. Aqui eu vou subir duas correntinhas, lacei o fio, tiro dois, deixo na agulha.
Nós vamos fazer três meios pontos altos. Laço novamente, tiro dois, só então eu puxo todos de uma vez. Faço uma, duas, três, quatro e cinco correntinhas. No mesmo espaço, eu faço mais três pontos fechados juntos. Um, dois e três. Puxei todos de uma vez. Observa que formamos aí uma florzinha aqui no meio, bem legal. Eu vou laçar o fio sem fazer correntinha, vou pular esse espaço que tem três pontos fechados juntos e vou no meio do próximo elo e trabalho. Um, meio ponto alto, dois e três. Fechei todos de uma vez. Cinco correntinhas, três, quatro, cinco. No mesmo espaço, um meio ponto alto, dois e três. Laço o fio, puxo todos de uma vez e vai ficando dessa forma. Lacei o fio novamente sem correntinha e vou repetir o mesmo trabalho em toda a gola e eu já volto mostrando para vocês como ficou. Olha só, pessoal, terminei nossa linda blusa ciganinha com abacaxi. Mostrar para vocês o detalhe do acabamento do bico, como ficou lindo aqui com essas florzinhas. Deixa eu mostrar o detalhe da barra, que nós fizemos esse barradinho aqui, também deu um charme maior à peça. Eu amei o resultado, espero que vocês tenham gostado. Quero mostrar um outro detalhe que é muito importante, o detalhe da etiqueta que nós falamos no começo da aula. É muito importante aí que você coloque a sua etiqueta nas peças para que assim todas as pessoas saibam que vocês foi quem fizeram a peça. E o pessoal da Etiquetas Pandear tá aí prontos para fazer sua etiqueta com a tua logomarca. Eu tenho certeza que você vai gostar. Então, gente, essa foi mais uma peça aí pensada com muito carinho, com muito amor. Para você que estava pedindo blusa tamanho G e tamanho GG, chegou a hora de fazer. Se você gostou, deixa aquele gostei, se inscreve no canal se ainda não é inscrita e ativa o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Se fizer, posta no Instagram com a hashtag FizConed e também me segue aí no Instagram, arroba professor Ned Guzman, que eu vou ficar muito feliz em receber vocês, tá bom? Então, gente, muito obrigado pelo carinho, que Deus possa abençoar a vida e as mãos de todos vocês e até o próximo vídeo.